Oi, eu sou a Luiz, esse é o Thiago e nós somos do terceiro ano da Escola Licínio Cardoso de Lavras do Sul. E hoje a gente vai apresentar o nosso trabalho sobre as plantas. O nome do nosso trabalho é Plantando e Cuidando das Plantas, a natureza agradece. Hoje a gente vai falar sobre a saúde das folhas. Quando a sua folha estiver um verde bem bonito, ela está saudável. Quando a sua folha estiver murcha e um verde desbotado, ou sua folha estiver mole, ela está com falta de luz. Quando a sua folha ela estiver comida ou com os insetos, são pragas. Quando a sua folha estiver murcha ou seca, é falta de água. Quando a sua folha estiver um verde super clarinho ou amarelada, ela está com água demais. Quando a sua folha estiver amarelada na borda, para o centro, a folha estiver nova e necrosada, falta de cálcio. Quando a sua folha estiver com uma divisória aqui no meio delas e nas nervuras amareladas, ela está com falta de zinco. Quando a sua folha estiver nas nervuras amareladas e ela estiver velha, é falta de magnésio. Quando a sua folha estiver amarelada escurecida na borda, é falta de potássio. Quando a sua folha superior estiver verde clara e a inferior amarelada ou castanha, falta de nitrogênio. Guia da falta de nutrientes. Falta de cálcio. Folhas novas tornam-se enroladas e pálidas. Falta de ferro. Amarelamento das folhas novas, incluindo folhos. Folha saudável. Falta de magnésio. Sua folha inteira, incluindo folhos com uma cor pálida, em casos graves, a folha cai. Falta de potássio. Folhas finais apresentando pequenos buracos. 3 tipos de adubos naturais. Primeiro, misture a borra do café na terra e use para adubar suas plantas. Segundo, deixe as cascas do ovo no forno até que elas sequem, depois as bata no liquidificador e misture na terra. Terceiro, corte as cascas da banana em pedaços pequenos e coloque na terra do jardim. Partes da planta. A flor para sentir o aroma. As folhas para puxar o sol para se alimentar. O fruto para os animais e para a gente se alimentar. O caule para segurar a sustentação da árvore e as raízes para se alimentar de água. Benefício das árvores. Elas fazem sombras, embelezam as ruas, elas dão frutos deliciosos para a gente, auxiliam na conservação do asfalto, retêm a água da chuva, reduzem enchentes e enxurradas, diminuem a temperatura. E esse foi o nosso trabalho. Muito obrigada.